Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem. Hoje eu recebi uma tag para eu responder e foi sugestão de algumas pessoas, amigas minhas, que é para eu começar essa tag e fazer um desafio para vocês. Então eu vou fazer esse desafio, tá? Eu vou divulgar o canal de quem respondeu a tag de 10 em 10 pessoas. Se tiver mais, eu faço um vídeo inteirinho só divulgando o canal. A primeira pergunta que chegou aqui, ótimo, ó, caderninho aqui, ó. A pergunta é: você se acha prática ou muito enrolada com referência à arrumação da sua casa? Bom, gente, eu me acho muito prática. Eu deixei a minha casa prática para eu limpar, para eu organizar. Ainda deixo a desejar, porque ainda temos algumas coisas para colocar em ordem. Por exemplo, a cozinha está sem armários. Mas eu vejo assim, é a nossa prioridade, é a cozinha. Que aqui é um loft e a gente tem prioridade nessa cozinha. Mas essas coisas a gente ainda vai vendo, né? Tiramos vários móveis, que nem a gente já falou, e eu acho que ficou bem prático, tá? Tá, vamos para a próxima pergunta. É difícil limpar sua casa? Eu não acho que seja difícil. Eu tenho uma escada que é o que eu acho assim mais complicadinho. Mas geralmente eu venho varrendo, depois eu passo um pano. Eu acho prático de qualquer forma. Os maiores problemas são as janelas lá de cima. São quatro janelas lá em cima, né? Porque no corredor, do banheiro e dos dois quartos. Nós temos um faz-tudo aqui, a gente contrata ele para limpar as janelas de cima. Então não acho assim. Vamos para a próxima pergunta. Piso claro ou piso escuro na hora da limpeza? Gente, aqui já foi piso escuro e era muito chato, porque não é porque é piso escuro que a gente não vê sujeira. Então é um negócio esquisito, porque se você fica o piso escuro, eu acho mais difícil, porque o piso claro você já olha a sujeira de longe, você vai lá e limpa, você não espera para limpar, ah, eu vou limpar só final de semana. Não, eu limpo o piso todos os dias da minha casa. Assim, não é complicado, é varrer e pegar lixo. Aí essa pergunta, né, que eu acho que eu já respondi. Quantos banheiros tem a sua casa? Dois. Um em cima, um embaixo. Próxima pergunta. Qual o eletrodoméstico que é mais usado na sua casa? Gente, eletrodoméstico mais usado? Ventilador. Não tem mais ar-condicionado. A gente não liga mais porque nós somos minimalistas e estamos, ó, economizando. Porque aqui é muito caro a energia elétrica. Então, nós temos a televisão, né? Que quando a gente tá em casa funciona mais. Que mais? O que mais usa mesmo durante o dia é a máquina de lavar. Quer dizer, não durante o dia, mas quando a gente chega e já bota a máquina para funcionar, liquidificador, geladeira, né? Já falei todos os eletrodomésticos que eu tenho aqui. Eu não gosto de micro-ondas. Teria algum forno elétrico? Não gosto também. Mas acho que fazem parte da necessidade. Tá, pergunta aqui, ar-condicionado ou ventilador? Já respondi, ventilador. Aqui embaixo fica bem fresco, lá em cima, à noite, esfria. Então, ventilador, tá? Aí a pergunta, você é minimalista? Eu me tornei minimalista quando eu saí do Banco do Brasil. Eu aderi à vida simples, porque antes não era minimalismo que falava, era vida simples. Eu fui para o interior, eu aprendi a mexer com horta, eu tive um sítio, então é vida simples. Aí, lógico, né, você vai aprendendo as coisas, aí a gente teve que voltar aqui para a capital, porque minha filha tinha que estudar, mas eu me considero da vida simples, não da... Ai, você vê, teve gente que falou assim, ai, você parece rica. As aparências enganam, né? Então, às vezes tem uma casa, sei lá, as pessoas se enganam com a aparência. Mas assim, ai, rica, pobre, qual que é a diferença? A diferença é você trabalhar, você se esforçar em alguma coisa, ganhar um dinheiro e comprar o que você precisa, não esbanjar. Era isso. Você trabalhar pelo mínimo. Eu, por exemplo, tive alguns problemas, né? Mas o pai da minha filha morreu, então nós tivemos vários problemas quanto a isso. Ainda estamos vivendo esse problema. Faz tempo que ele morreu, né? Faz 13 anos, 13, vai fazer 14, né? Vai fazer 14 anos que ele morreu e a gente ainda não conseguiu se reestruturar.
Bom, próxima pergunta. Quais os produtos de limpeza mais usados? Gente, que produto de limpeza que eu uso? Sabão em pó, detergente, normal. Só que eu uso para limpar espelho, vidro, fogão, banheiro, álcool, água, vinagre, detergente. Você coloca, mistura, faz essa misturinha e limpa banheiro, limpa vidro, limpa tudo. A maioria pergunta assim, ah, você tem hábitos sustentáveis? Você é adepta da sustentabilidade? Sim, é o que eu falei para você. Eu reaproveito a água, eu economizo energia elétrica. A gente quase não usa ferro elétrico, quase não usa chuveiro quente, só no frio mesmo que a gente usa chuveiro quente. Porque a própria água lá do banheiro de cima já vem super quente da caixa d'água. Então, já faz a gente economizar. Então, se esfria hoje, só amanhã que vai esfriar a água. É incrível. Você vai no banheiro e tá água quentinha. É interessante. Tem gente que esbanja, tem gente que não sabe economizar, tem gente que não sabe o valor do trabalho dele. Eu valorizo o dinheiro, principalmente porque é difícil de ganhar. Você usa lista no supermercado? Eu uso lista de supermercado. A gente senta, a gente faz planejamento, o que a gente quer comer aquela semana, aquele mês. Aí a gente compra as coisas. Eu confiro depois no caixa. Nos atacados eu não tive muito problema não, mas nos mercadinhos por aí a gente tem muito problema quanto a isso. Às vezes a gente pega um valor na gôndola, na hora de passar no caixa tá triplicado. Então, pessoal, é isso. Muito obrigada por assistir até aqui. Responda a tag e coloca ali, ó, seu comentário para você aparecer aqui, tá bom? E eu desejo a vocês muitas amizades e que o canal de vocês suba. Beijos!